quem fala? Essa é, estou com o Boitrinho pra vocês. E faz mais. É, hoje tô com o Marvin Caetano. Hoje a gente tá gravando a minha ilha. Fala aí, Caetano. Fala aí, galera, beleza? Quem tá vendo? Aqui tá demonstrando agora mais um vídeo aqui no canal. E aí, galera, do vídeo do Tolkien. Hoje a gente tá com as novas armas do Fortnite. Fortnite Bloggers 4489. Conar. Nossa. Bem, tá ligado? Mano, o Lorenzo é o pior jogador de Fortnite do mundo. Oh! Ô, Caetano! Free play, para. Vai, então vamos, vai. Deixa eu ver se não morre agora. Eu morri porque você me deu na cabeça. Ah, oh, mãe, por que você me deu na minha? Você pulou na minha cabeça, ué! Eita, olha o que eu falei! Você viu por que você pulou na minha cabeça? Segurururu! O bicho me comou, hein? Tá, os caras aí? Vem cá! Amigo, entre aspas. Mais parece meu inimigo do que meu amigo. O cara é pior do que eu, mano. Ele usa uma Fortnite Bloggers! Que isso? Eu quero comer paçoca, não sei porquê. Mas eu quero uma paçoca! Eu vou buscar uma paçoca. Busca lá. Beleza. Rapaziada, então quem tá gostando do vídeo aí, mano, deixa o like, inscreve, zoom. Épico, né? O Mico Reitaninho Gameplay. Bora ver ele buscando a paçoquita dele. Busca a paçoquita, Caetano, logo. Pega, barulho. Olha o milhinho, mano. Olha o milhinho, tá ligado? Franguito. Quanto isso eu vou fazer uma free build? Quanto isso que ele não vai? Tá ligado? Só que a nova config, rapaziada. Na verdade, nova configuração de botão mesmo. Então. É que agora eu tô usando bolinha pra editar e pra começar construindo o L3. Eu tô se acostumando já, ficando bem bom pra editar. Com todas as coisinhas. Caetano não vai voltar, não, mano? Cadê a paçoquita dele? Busca logo, Caetano. Tudo isso por causa de uma paçoca, mano. Por causa de uma paçoca, menor. Tudo bem, tudo insano, rapaziada. Vamos, Caetano. Vamos gravar, irmão. A ilha só pra parar as condições, né, rapaziada? Tem que parar as condições. Vamos ver. Vou pegar. Vou ir com a roxinha.
bora já fazer a plataforma aqui de X1, rapaziada. Tá mesmo? Vai ouvir o caipirinho. Beleza. Agora é só ele voltar, cara. Rapaziada, continua. É, ele voltou, acho. Caetaninho! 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 Caetano? Que legal, fui buscar paçoca e acabei com uma goiabada. Então, é, enquanto isso eu tava fazendo uma free build louca, só que eu mostrei o mapa aqui pra galera. Vai, beleza, galera, então vamos. Você quer? Bora fazer. Tô com uma galera também, né? Dropa isso e pega isso. Não, não. Isso. Ah, o Neto tava no grupo? Não. Vem, só vem, só vem, só vem. Tigrãozinho, vem. Vem logo, Caetano. Vai. Vai. 3, 2, 1, vir. Caraca. Só ele dois. Nossa, eu caí. Tirar em mim? Mano, eu tô muito lagado. Mano, eu tô com pouca vida, velho. Essa luta vai ser. Essa luta vai ser justa. Não mais. Tá sentindo. Vida mesmo, tô nem aí. Agora tá minha vida e eu tô com menos de 50. Tá, obrigada. Mano, não é esse negocinho aqui de X1 assim. É free play, cara. Vai! Tá, então, é free build. É, estou falando de free play. X1 livre. Já fiz 4 kills, hein, mano? Vou ganhar esse telinho. Você vai mesmo? Porque eu sou o pior jogador de Fortnite do mundo. Mas não é o pior, não. Tá com quanto de vida? Tô com 50. Nossa, tô com 43. Que isso? Caetaninho! Nem sei o mapa, então pra vocês tô com uma kill só, tá? Mas eu já tô com 4. E ele tá com 2, né, Caetano? Acho que é. Vai, 3, pode ser 3, pode ser 3. Uma mais só pra descontar. Mano, eu morei de usar muito do que eu tenho pra roubar. Não, tipo assim, é que eu tô apertando o botão nada, que eu mudei de.
Então não travou, então você tá apertando o botão errado. Edita a parede. Vai, tá. A parede não, escada. 5 ou 6? Vai, 5. 5 a 3. Não, tá 3 a 6. Caraca! Eu tirei dano. Não. Caraca! Vem a picareta então. Sim, porque eu tô com 3 de vida. Aqui, ó. Aqui, ó. Não, mano. Não, isso não vale. Isso não vale. Não vale, não contou. Não contou, não. Tá, vai, a última agora, a última. Eu acho que alguém tá ganhando, hein, Caetaninho? Mano, eu fiquei lá fora comendo o Yaba. Goiabada. Aqui é Minerva, eu comi goiabada. Eu sei que você tá muito mirado. Não tanto, Caetano. Tô 150 de vida. Vitória minha. Quer fazer um quem ganhar agora ganhou? Fortnite Bloggers. Ok. Ó, só pra finalizar o vídeo daquele jeitão. Daquele jeitão. Ah, mano. Então, rapaziada, o vídeo é terminando por aqui. Tem um recado aí pra rapaziada, ou Caetano? Ou não tem nenhum? Não, porque meu vídeo não vai terminar ainda não. Compartilhe o vídeo, se inscreva no canal, deixa o like. Falou, rapaziada. Valeu, mano. Fui, bye, bye.